Então só tem um primeiro, né? Tá bom. Faz muita harmônica maneira. Funciona isso aí, ó. Volume, balance. Grave. Aqui ó, é o volume da frequência de médio aqui em cima. Show de bola. Tchau. Meu tempo tá um pouco curto. E aí, William, você gostou? Pô, lindo. Adorei. Nossa, ficou massa aqui na luz. Ficou bacana. Muito bonito mesmo. Então ficou volume, balanço, grave, agudo. Isso, aqui é médio. E o médio. E essa aqui dá um corte no médio. É, o corte da frequência. Ó. Show de bola. Deixa eu virar, vira o fundo dele. E aqui, como é que saca essa tampa? Essa tampa depois. Deixa eu apertar aqui.